A senhora chegou a ver? Barra do Ceará ali. Ali já chegamos? Nós estamos chegando. Olha, eu amarrei minha mão. Barra do Ceará. Aquela ponte. Barra do Ceará. Nós atravessamos a ponte nova. Que é bravo. Um pouquinho, toma uns 200 metros, ou menos. Menos, deve estar uns 100 metros, coisa assim. Chegamos ao aeroporto. Senhoras e senhores passageiros, sejam bem-vindos a Fortaleza, 13 horas e 45 minutos, hora local. Permaneçam sentados com o seu cinto de segurança afivelado.